Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje nós vamos falar deste carinha aqui, o Grenade. Meu, este pedalzinho, na real, ele é um power amp. O que seria um power amp? Geralmente, quando você tem lá o seu amplificador, o combo, você tem a caixa, certo? Com o falante, que nós chamamos este de gabinete, beleza? Para você ter som no falante, você precisa de dois elementos, que seria um pré e um power, beleza? Por isso que você tem lá os botõezinhos lá, e se você olhar atrás do seu amp, geralmente tem um transformador, uma parada maior ali, esse daí seria o power. Então, a combinação de pré mais power, que dá o som para o alto-falante, beleza? Geralmente, nós temos apenas o pré. Quando você tem uma pedaleira ou quando você tem um set de pedais, logo você precisa de algo mais forte para você plugar na caixa. Existem várias ligações se falando de equipamento. Quando você pluga, digamos, a sua pedaleira direto do input de um amplificador, o que acontece? Você tem a soma do pré da pedaleira, certo? E também a soma do pré do seu amplificador, certo? Um combo ou um cabeçote e tudo mais assim. Então, fica pré sobre pré. E isso não é legal. Geralmente, se o teu amp tiver um send return, você vai utilizar da seguinte forma. Você vai pegar a sua pedaleira, plugar a sua guitarra no input, o output, no caso L, que seria o mono, você vai ligar no return do seu amplificador. Assim, você utiliza a sua pedaleira como pré, e ali o cabeçote, certo? Ou a parte do combo, você vai utilizar apenas o power. Assim não fica pré sobre pré. E ali você tem um som muito mais definido e um som muito mais autêntico do equipamento que você tem. A galera que tem hoje o Kemper, o Fractal ou até o JMP1, que eu gosto muito, e não tem um power, meu, essa é uma solução. Eu, como tenho o meu Kemper, e o Kemper ele é sem power, que na real, basicamente eu utilizo o Kemper ligado direto em linha, principalmente para gravações e também para performances ao vivo. Mas quando você está tocando ao vivo, meu, parece que você quer escutar aquele punch da caixa. Aí que entra o Grenade nessa pegada. Meu, existe power amps gigantes. Eu tenho um da Ada, que ele é um formato rack, ele é um, meu, ele na verdade é um trambolinho para você carregar. Meu, com esse pedalzinho você soluciona esse problema. Como que funciona? Este você não pode, digamos assim, ligar o seu pedal e dele sair e entrar numa interface de áudio. Meu, senão você vai queimar a interface de áudio, pois essa daqui é uma saída de alta impedância. Então, não foi feito para isso, e sim para você utilizar num gabinete. Como o meu Kemper, eu falei que ele não tem power, o que eu faço? Eu plugo minha guitarra no Kemper, certo? Ali, depois, você tem uma saída dele de monitor out, no caso. Eu poderia utilizar qualquer saída dele ali, no caso, mas eu saio do monitor e entro no Grenade. Daí eu saio do Grenade e entro direto na caixa, certo? No gabinete. Você precisa de um cabo especial, digamos, um cabo de caixa, certo? Ele é bem mais grosso, então você precisa de um cabo especial, não é simplesmente um cabo de guitarra. Aqui nesse primeiro você pode ligar um cabo de guitarra. Então vamos lá, para que serve isso daqui? Se você tem a sua cadeia de pedais, você pode plugar todos os seus pedais de forma normal e este é o último pedal da cadeia, certo? Plugou nele, saiu e entrou direto num gabinete. É interessante que seus pedais, no mínimo um deles, seja um pré mais forte, tendo as três bandas de equalização, um grave, um médio e um agudo. Vai ficar bem interessante. No meu caso aqui é o Kemper, então vamos fazer a ligação. Então aqui, né, eu vou ligar ele, certo? Na fonte que acompanha ele, pois é uma fonte especial, precisa de uma fonte bem forte para alimentar esse bichinho. E a fonte é bem leve, bem tranquila, certo? Então eu saio do Kemper, estou utilizando um cabo normal, certo? Plugo aqui no Grenade e agora vem um cabo conectando ali na minha caixa, beleza? Então esta é a ligação para você utilizar o Grenade.
Beleza? Feito isso, agora nós vamos ligar o Kemper e a ideia é fazer o som sair no gabinete. O bacana do Kemper é que você pode eliminar a simulação de gabinete dele. Assim você fica só com a simulação dos cabeçotes e tudo mais, beleza? Então vamos ligar o bichão. Agora esperando o Kemper ligar um pouquinho, que ele demora um pouco, vamos pegar a guitarra que eu coloquei aqui no chão. Tchanan. Tá aqui, palitinha, pau. O Kemper já está ligado, guitarra já está plugada. Agora eu venho aqui no meu, né, no meu computador e... O que precisa para o bichão sair som agora? Ligar o pedal, certo? No caso, ligar o power amp aqui, ó. Beleza? O bichão já está ligado. Olá, meu, já está saindo o som da caixa. Então aqui o que está rolando? Eu tenho um microfone aqui pegando a minha voz, a sala toda, e aqui agora é o gabinete. É claro que o som ainda não está processando por este microfone. Primeiro eu deixei ele aberto mesmo. Meu, se falando do Kemper, ele tem várias funcionalidades, mas no caso não é um review falando do Kemper, e sim do Grenade. Então, meu, depois que você tem isso, vamos supor, você está lá com a banda tocando e você quer essa pressão no palco, mas você quer um som de guitarra, né? Então aqui você tem essa saída de monitor do Kemper utilizando o Grenade e também um gabinete. Ali é toda a sensação que você está tocando com a banda. E é claro que você tem mais dois main out, seria o L e o R, mandando lá para os PAs, beleza? No caso do Kemper, a sacada não seria fazer essa pegada, certo? E microfonar, pois o Kemper foi feito para você utilizar em linha. Mas no caso, uma pedaleira, um set de pedais, que a proposta não é tão você tacar em linha direto, caso é microfonar, fica bem interessante. Mas aqui é apenas uma simulação. Agora, depois de tudo pronto, vou microfonar aqui, né? Vou coloquei o SM57 já na boca e na boca do falante, né? Não na minha boca. E vamos dar uma sacada no som.